Companheiros e amigos, observei nesses últimos dias que os sites, as nossas mensagens, hoje é Halloween, né? Tô vendo ali o jogo do Fluminense, até torcendo até pro Fluminense. Mas eu percebi, agora vendo o meu canal, eu que montei um canal só para me comunicar com 100, convidei uns 100 amigos para participar do canal, para bater um papo. Século XXI você pode conversar, não é para ganhar dinheiro, não quero um negócio de like, negócio de compartilhar, mantenha o convite. Mas nesse universo eu converso com 100 pessoas, não tem interesse nenhum. O interesse é conversar com os amigos virtualmente. E aí eu observei, e eu vou botar no histórico desse aqui, que as minhas ponderações contra os intervencionistas, os militares violentos, não sei como é que eles vão ficar agora, porque eles estavam achando que as urnas eletrônicas eram fraudadas. Mas aí ganhou o Jair Bolsonaro, não sei o que eles vão fazer. E aquele coronel Krausoff, que é meu vizinho aqui, pelo menos diz que aqui de Copacabana, nunca vi esse coronel Krausoff em lugar nenhum. Ele, brabo, né? Brabo, violento. Faz um monte de... Eu percebi que os meus vídeos, que eram para 100 pessoas, quando eu falo dele, vão para 3 mil, 4 mil. E falei do Nelson Barbudo. Eu nem esperava ter essa repercussão. É uma conversa minha. Eu quero dizer para vocês o seguinte: eu desafio vocês, intervencionistas, militares, pelo século XXI, defendendo violência. Esse coronel Krausoff, escreve o que eu estou falando aí. Ele num debate de ideias, ele é fraco. Que ele ofendeu o Supremo Tribunal, ofendeu a Rosa Weber, uma mulher, uma senhora. O Supremo Tribunal Federal pode ter erros e acertos, mas você tem que defender o Supremo. Vocês intervencionistas, eu vou falar uma coisa pra você, eu sou neto de general, meu pai do colégio militar, uma pena que eu não segui carreira militar, aí meu pai traumatizou, meu pai com... Teve um colégio militar e me botou nos melhores colégios particulares do Rio de Janeiro. Eu tinha um perfil bom para seguir nessa linha. Eu ia dar cascudo em vocês. Que esses intervencionistas, pelo século XXI, defendendo intervenção militar, como meus vídeos deram 3 mil visualizações, já está chegando a 4 mil, aí eu, no meio dessa confusão toda, alguém me alertou. Olha, esse coronel Krausoff é um louco. Mas eu vou tratar ele com todo respeito num debate. Já pedi para ele abandonar a violência e vocês intervencionistas abandonem a violência. Quero saber como é que vocês vão fazer agora. Vão defender a intervenção com o Bolsonaro? O Bolsonaro pisa em vocês. O Bolsonaro agora, se vocês virarem com essa marra toda, porque o coronel Krausoff denunciou corrupção. Os almirantes, tem vídeo dele dizendo que almirante roubaram negócio de submarino. Os brigadeiros no helicóptero, tem vídeos do coronel Carlos Alves dizendo que os militares são ladrões, corruptos, e por isso que não teve intervenção. Tem vídeo dele. Agora com o Mourão e com o Heleno, eu acho que o coronel Carlos Alves vai ter 30 dias, vai ter que fazer a barba, engraxar o coturno, limpar o cinto da fivela e fazer muita faxina no quartel, né? Mas eu, num debate, eu tô esperando aí E depois dar um abraço nele aqui e devolver dessas ideias violentas. Vocês intervencionistas, esqueça essas ideias violentas. Democracia é o melhor caminho. Forte abraço, beijo no coração. Capitão Léo do Rio de Janeiro, na resistência. Forte abraço.